Queremos ter você com a gente, sentindo-se seguro e confortável. Adotamos todas as medidas recomendadas, proporcionando ambientes agradáveis para passear com tranquilidade e fazer suas compras. Todas as lojas estão especialmente preparadas e com novidades para te receber. Porque aqui no Total, você é o único. Estamos felizes em estar com você. Shopping Total. Presente a todo momento. Olá, amigos! Começando mais um Conversa de Shopping, direto aqui do nosso estúdio de vidro da F Brasil Produções, do Conversa de Bar, do Conversa de Shopping, do canal BaTV, aqui no Shopping Total, da Cristóvão Colombo 545. Você sabe, o nosso Conversa de Shopping sempre trazendo muitas dicas interessantes para você, com dicas da Gigi, com Jéssica Tarantino. Na próxima semana tem também o Papo de Blogueira com a Candy Bertotto conosco aqui no Conversa de Shopping e também, é claro, no Conversa de Bar. Você já sabe nossos horários, sextas-feiras, 8h30 da noite e com reprises em vários horários alternativos dentro do canal. E você sabe também que amanhã, às 9h30, no sábado, 21h30, tem um inédito Conversa de Bar desta semana, também com horários alternativos dentro da nossa programação. Daqui a pouco eu vou começar falando essa roupa maravilhosa que estou vestindo, meus queridos amigos, da Via Condotti. Obrigado, Carlinhos Klein, pela parceria. A Via Condotti foi a primeira empresa que me vestiu. Hoje, graças a Deus, nós temos outras empresas que também estão conosco, mas a Via Condotti foi a primeira e está comigo novamente aqui no Shopping Total, no segundo andar. E daqui a pouco, Jéssica Tarantino fala da Chocolato, dicas da Gigi. Bom, hoje tem cada dica da Gigi que, olha, você não perde por esperar. Está começando Conversa de Shopping aqui no canal BaTV para Shopping Total e Kia São Motors, na Ipiranga 8113 e na Ceará 370. O meu carro é lá da Kia São Motors. Grande abraço ao vovô Jefferson Furstenau. E lembrando que nesse período você tem um bônus de R$5.000 para adquirir agora o seu Cerato 2.0. R$79.900 já sai com o Cerato 2.0. Já voltamos, começando o nosso Conversa de Bar TV, quer dizer, eu volto daqui a pouco, mas agora começa o nosso programa com Jéssica Tarantino, com dicas da Gigi, e eu também estarei por aqui trazendo grandes dicas para você. Está no ar o Conversa de Shopping desta semana. Olá, estamos começando mais um Dicas da Gigi, aqui no Conversa de Shopping. E hoje, quem está aqui comigo é meu amigo Elton Bernardi, da B&B Seguros. Isso aí, é um prazer, para mim é uma prazer honra é meu, prazer estar é aqui meu. Com a Gigi. Ah, né? Muito bacana. Dicas de shopping aqui, fantástico. Muito obrigado pelo convite. Obrigada pela tua presença, querido. Isso aí. E o Elton vai contar para a gente um pouquinho, então, sobre a história da B&B Seguros, né, Elton? Conta aí para a gente como é que surgiu a B&B. B&B Seguros, ela tem uma origem familiar, né? A gente está no mercado aí há 50 anos. Atuamos em todos os segmentos de seguros, atendendo pequenas empresas, médias empresas e grandes corporações, né? A pessoas físicas. A B&B Seguros está com a equipe preparada para atender qualquer demanda de seguro em qualquer parte do território nacional. Né? Muito bem, que bacana, né? Agora eu até ia te perguntar, né, qual era a tua área de atuação, na verdade. É muito abrangente, né? A gente atua em todos os segmentos. É uma empresa gaúcha e atendendo muitos gaúchos espalhados pelo Brasil. Hoje nós temos clientes no Amazonas, no Pará, Rondônia, Mato Grosso, São Paulo, Rio, enfim, espalhados em todo o território nacional. E atuando principalmente no mercado de seguros de cargas, mercado de exportação, importação, transportadoras, frotas de veículos, seguro de vida, responsabilidade civil. O seguro de automóvel da pessoa física, o seguro de uma loja de shopping, de uma cafeteria, de um profissional, né? De um engenheiro, de um advogado, de um médico. Estamos, assim, preparados para atender a necessidade de seguro de qualquer pessoa, qualquer segmento, isso. Enfim, que coisa bacana. Mas, Elton, e assim, já me falou aqui que as regiões todas que tu atua são gigantes, né? Sim. E tu também tu conta com muitos parceiros, né, de peso. Sim. Né, contigo. Sim, nós temos o nosso sistema de trabalho, ele é um sistema de parceria, né? Então nós temos parceiros que representam a nossa empresa, hoje a B&B Seguros,
em cada estado, em cada cidade. Inclusive, estamos abertos aí, caso algum interessado tenha interesse em entrar no mercado de seguros, buscando um bom parceiro para atuar, estamos aqui com as portas abertas da BB Seguros. Né? É só procurar a Gigi vai nos encaminhar e com prazer a gente vai estar abrindo espaço para essa oportunidade. Mas, Elton, eu queria assim, que tu falasse também para o pessoal, por exemplo, que quiser, realmente tem... A gente, como a gente sabe, né, a gente está dentro do shopping, enfim, e o shopping tem realmente muitas lojas, tem muitos lojistas que nos assistem. Então, assim, se o pessoal quiser te procurar, procurar a B&B, qual é o telefone de lá? 4003-4488. Através desse telefone, qualquer lugar que você ligar, vai estar chegando até alguém preparado para dar o melhor atendimento e o melhor suporte no segmento de seguros para você. E uma coisa que eu quero deixar bem clara, gente, assim, que já que o Elton está aqui comigo, ele não está aqui por acaso. Ele está aqui porque vocês sabem que eu só dou dicas realmente de coisas que eu gosto, de coisas que eu acredito, de empresas sérias, né? A gente não está aqui para brincar com ninguém. Então, o Elton está aqui porque eu realmente gosto da empresa dele, confio na empresa, assim, eu sei da qualidade do serviço, sabe? É impressionante. Então, assim, olha, realmente é uma dica quente, o número da B&B Seguros vai estar aí no vídeo, vocês podem anotar, né? E Elton, assim, a sede da B&B fica onde? Canoas. Ah, em Canoas, bem aqui nós pertinho. Temos exatamente, aqui ao lado, né? E estamos à disposição de todos vocês, tá bem? Então tá, muito obrigada por ter estado aqui com a gente, um prazer, né? Foi um prazer. Muito obrigado e até a próxima. Isso aí. Fiquem comigo que vem mais dicas por aí. Ok. Estamos de volta com Dicas da Gigi aqui no Conversa de Shopping. E quem está aqui comigo agora é o Raí Camargo, um grande amigo meu também. Mas o Raí vai contar um produto, uma novidade que ele está trazendo para o mercado. Tudo bom, Raí? Tudo bem? Como é que tá? Tudo jóia. Tudo ótimo, tudo tranquilo, né? Que bom te ter aqui, né? Que bom te ter aqui comigo. É um prazer estar aqui contigo, né? Bah, super, para mim é. E eu quero dizer, quero saber, na verdade, qual é esse produto que você está trazendo? Bom, conta. Gigi, a gente já vem trabalhando nesse projeto há um tempo, né? Junto com o Hugo, que é o empresário, né? Lá de São Paulo, da cidade de Valinhos, que é o grande mentor, né? Junto com o seu sócio lá, junto desse produto, né? Então, esse produto hoje ele já é um grande sucesso em São Paulo, grande sucesso no Rio de Janeiro. E eu naquela... né, vibe que sempre está procurando algo novo para o mercado. Sim, isso é verdade. Né, eu entrei em contato e resolvi e fechamos, né, essa parceria para daqui uns dias estar no mercado gaúcho esse grande produto. Né? Então conta agora para o pessoal aí que eles devem estar curiosos para saber. Na verdade o produto é da empresa Eden Coco, né, é a inovação, a evolução da água do coco. Né? Na verdade é um produto hoje... onde é um facilitador do coco, né? Que ele é direto do fruto para sua boca, né? 100% natural, então. 100% natural, 100% biodegradável, né? Então, como é que o Eden Coco hoje funciona, né? Ele é um sistema onde se retira 70% da casca do coco, né? Esse produto que é retirado, ele é usado para uma compostagem, né? Tá? Ele tem um sistema que é a grande sensação, Gigi, que é o sistema Abre Fácil, que tu abre o coco que nem uma latinha de alumínio. Ah, é? Que bacana! Não precisa estar cortando, não precisa estar com furador, nada. Sim. Ele faz a empresa faz uma perfuração entre o coco e a polpa do coco, né? Tu abre o lacrezinho, junto na embalagem já vem o canudo, que é biodegradável, né? Olha aí. Então, o lacre também é biodegradável. Né? Então, isso são dois produtos que em 2 anos já não está mais na natureza, né? E com o próprio canudo, tu faz a perfuração na polpa, né? E toma uma água de coco deliciosa. É um padrão BRICS, né? Que se chama, que é um padrão BRICS de doçura da água de coco. Então, tem sempre o mesmo padrão de volume, de doçura. É espetacular, assim, ó. Eu tô louco que chegue aqui no mercado. Isso que eu quero falar, né, com o pessoal. Pra gente poder apresentar pro público aí, claro, né, essa grande novidade. É uma coisa nunca vista em termos de água de coco, né? Sim. Não tem conservante, não tem caixinha, não é Tetra Pak, é direto do fruto pra boca do cliente, né? Mas aí, conta assim, ó, o produto ainda não tá
disponível aqui em Porto Alegre, né? Tu vai estar trazendo para todo o Rio Grande do Sul, gente, só para vocês saberem. Mas qual é a data, mais ou menos, aí que esse produto vai estar disponível? Na verdade, a gente já vem em tratativa aí faz uns 30 dias, né? Com o pessoal da Eden Coco lá. E semana passada a gente bateu o martelo, né? Então, como eles lançaram há pouco tempo no Rio de Janeiro e tá um sucesso, né? Até para quem quiser conhecer, né? Eden Coco Brasil. O Instagram. Eden Coco Brasil. Ali vai estar toda a história da Eden Coco, né? Então a gente fechou agora semana passada essa parceria para o Rio Grande do Sul. Só estamos ajustando algumas coisas de logística, né? Então, provavelmente, até o final do mês deve estar aí. Com certeza, um pouquinho antes, mas vamos falar até o final do mês, que a gente vai informando aqui dentro também do programa, tudo. Mas é sensacional. Tranquilo. Vale a pena. Então, gente, vocês já sabem, né? Eden Coco tá vindo aqui para o Rio Grande do Sul e já eu vou poder contar para vocês a data que ele vai estar aqui, mas o Raí também vai estar com a gente em cada programa aí contando mais um pouquinho sobre a Eden Coco. Então, Raí, muito obrigada pela tua presença e voltamos já com mais dicas da Gigi para vocês. E hoje eu estou novamente aqui com a Caroline Keller, da Chocolato, com as novidades, então, para o Dia das Crianças e também para o Dia dos Professores. Então, a Carol vai nos apresentar um pouco hoje dos produtos, né, Carol? Isso aí, Jéssica. Obrigada mais uma vez pela oportunidade, nessa parceria bacana. E a gente está aí, né, na iminência do Dia das Crianças e a gente não pode esquecer dos profs. Exatamente. Né? Que nesse ano, com pandemia, com tudo mais, estão se desdobrando em mil, se reinventando, nossa, tecnologias, tudo para atender a criançada e para amenizar essa linha tênue, né, que eles têm ali de relacionamento. Então, para brincar um pouquinho, o Dia das Crianças, eu acho que essa é uma proposta bem lúdica, a gente tem um baldinho, que depois pode virar um porta-caneta, enfim, com os lanchinhos, chocolatinhos da Chocolate também. Esse a gente está ali na loja no preço de R$ 34,90. Tá? Desculpa, lembrei, ó, mais barato, R$ 32,90. Acabou de ser desconto. Descontinho. Então ele tem uma proposta de um lanchinho e tudo mais, o biscoitinho que a criançada gosta e os chocolates. Sim, vem umas bolachinhas de wafer, vem biscoitinhos Oreo aqui também. Que a criançada ama, né? Os adultos também. Nada impede da prof também ganhar um desse, né? Perfeito. E aí também numa outra proposta legal, Jéssica, a nossa super árvore, né? Que eu acho que a gente traz uma questão bem lúdica. Então ali eu brinco, tem a bergamoteira, a macieira, a limoeira, essa é a árvore de pitaia. Eu digo, nem sei se pitaia dá em árvore, mas tudo bem, né? Um dia eu descubro. Ali na chocolate, a pitaia de chocolate dá em árvore. Muito bom. A gente tem o caco chocolate e as frutas de chocolate ali na chocolate. Então eu acho que essa é uma questão bem bacana, a criançada pode brincar depois, devorar o chocolate, que nem o Fabiano pode ir lá depois comprar mais repor. E essa também é uma excelente dica também para os professores. Também, super. Né? Que fazem tudo isso acontecer, que ensinam, porque a árvore representa muitas coisas, Muita, já. A árvore da vida. Até tem um amigo meu que conta uma metáfora de árvore, que ele diz que cada um tem o seu tempo numa árvore, né? As folhas, algumas folhas são de uma cor, outras folhas são... Então é uma excelente metáfora para o Dia dos Professores. Perfeito, também. Amei, boa. Lembrar dessa questão sempre, guria, gostei. Outra ideia é essa caixinha também, né? Acho que a gente volta um pouquinho mais, talvez uma proposta um pouco mais adulta, né? São bombons de chocolate ao leite, 12 bombons, e a gente traz um degradê de cores para trazer um pouquinho do lúdico também. Essa R$ 34,90, então, ali na loja. E depois a gente tem esse aqui da frente, que é um mix de bombons. A gente trabalha daí com sabores branco, ao leite, coco, amendoim, flocos de arroz. Nessa sacolinha, R$ 24,90 também temos ali na loja como uma sugestão de presente. Tanto para os profs quanto para a criançada. E hoje eu vou aproveitar para falar de novo que o meu preferido é o branco com flocos de arroz. Toda vez que eu vejo essa bomboniera, que eu tenho que pegar um chocolate branco com flocos de arroz. Tá sendo o meu preferido. E essa cesta aqui também está lá, tá rolando agora, nas redes sociais do Fabiano Brasil, @FabianoBrasilOficial. Tá acontecendo um sorteio lá na foto oficial do Instagram do Fabiano, sorteando essa cesta. Isso mesmo, aí, né, perfeitamente. Carol? Acho que é só seguir a página, curtir, seguir, isso, marcar um amigo ali e já tá concorrendo. Isso, segue a foto oficial e comenta marcando um amigo. Quanto mais amigos marcar, mais chances tem de ganhar. E então, hoje a gente, com todas essas novidades aqui, obrigada, Carol. Eu que agradeço. E feliz Dia dos Professores e feliz Dia das Crianças também, com esses presentes maravilhosos aí. E
agora, quem está aqui comigo no Dicas da Gigi, no Conversa de Shopping, é a Lisiane Dada, que é, ela tem uma empresa fantástica chamada Galaxy Placa Preta e vai contar pra gente um pouquinho do que se trata essa empresa tão legal. Tudo bom, Oi, Gigi, Lisiane? Tudo bem? Seja bem-vinda. Obrigada, é um prazer estar aqui falando um pouquinho contigo. Prazer é todo meu. Eu queria que tu contasse um pouquinho, então, Galaxy Placa Preta. Vamos contar pro pessoal aí, pro pessoal saber do que se trata. Gigi, a minha empresa, ela aluga carro antigo para eventos, né? O meu carro-chefe é um Galaxy, como diz o nome, né? É um Galaxy Placa Preta 1969. É o único exemplar no nosso estado, placa preta, e está entre os 10 aí do país. Então eu loco esse carro para casamentos, para books, para 15 anos, para todos os tipos de eventos. O pessoal gosta de fazer clipe, agora pegou essa modinha, ah, né? Sim, do clipe, né? Dos carros antigos com sertanejo, enfim. Mas eu tô aqui, né, já há mais de 15 anos no ramo. Olha! Né? E alegrando aí os eventos, né? Fazendo uma coisa diferente, trazendo um diferencial. E eu queria te contar uma coisa. Opa, conta aqui. Agora, com essa modinha, né, de tu personalizar o atendimento, sou eu quem atendo, né, os clientes, sou eu quem dirijo, sou eu quem atendo. Tu que dirige também, ó. Exatamente. Ah, que legal. É que um bacana. Atendimento 100% feminino, né? Olha aí, ó. De uns mulheres dominando o mundo, gente. É, exatamente. O empoderamento feminino. Então, de alguns anos pra cá, as pessoas têm procurado mais por isso, né? Porque o nosso serviço, ele é 100% prestado por mulheres. E eu procuro estar não só no contrato, porque cada evento tu participa daquele sonho das pessoas, né, Gigi? Com certeza. E aí eu procuro estar atendendo agora, com esse nosso novo formato, né, atendendo as nossas novas regras de distanciamento devido à pandemia. Eu mesma, de acordo com todos os cuidados, é quem tô atendendo os nossos clientes e fazendo parte, né, desse sonho de cada pessoa. Muito legal, muito bacana. Mas quando a pessoa precisar, por exemplo, Lise, a pessoa te liga e fala assim, olha, eu quero um determinado carro para o meu evento, tá? Eu sei que o teu carro é o Galaxy, né? Isso. A gente tá falando do Galaxy. Mas tu consegue também, se o pessoal quiser, tu consegue realizar esse sonho também? Sim, Gigi, estamos aqui. Quem quiser o Galaxy é o nosso carro-chefe, é tranquilo, né? É um carro lindo, charmoso, mas, Lise, a gente quer uma coisa diferente. Queremos um Opala, queremos um Chevette, queremos um mais clássico. Eu tenho todos os meus parceiros, os meus contatos, né? E a gente consegue o carro de acordo com o cliente que quer escolher uma cor, alguma coisa diferente também eu consigo. Ah, eu quero te comentar que as pessoas, né, a minha empresa está sediada em Osório, mas quem quiser conhecer meu trabalho, a gente direciona e atende todo o estado. Muito né? bem. Agora, nessas novas normas, essa nova plataforma digital, eu atendo todo o estado. Muito bem. Então, Lise, muito obrigada. Obrigada por ter vindo aqui. Agradeço o espaço e te desejo muito sucesso nessa obrigada, nova caminhada. Obrigada, da mesma forma, né? Conta comigo. Imagina, agradeço. Bom, gente, então tá aí, Galaxy Placa Preta, anota essa dica, né? O telefone vai estar aí no vídeo. E esse foi o Dicas da Gigi. Aguarda que logo, logo vem mais. Bom, agora eu quero falar para você que está procurando um novo carro, ou zero quilômetro ou seminovo. Se você está ainda pensando em qual concessionária você vai, eu tenho uma grande dica para você. Kia São Motors, na Ipiranga 8113 e na Ceará 370. Lembrando que na Kia São Motors você também encontra veículos da Lifan. Eu, por exemplo, tenho uma X60, uma SUV de excelente economia, de excelente trafegabilidade e com muito conforto para você. Agora, se você quer um Cerato, não perde tempo, vai lá fazer o seu test drive. Kia Cerato 2.0. E se você disser que viu aqui, ainda tem uma bonificação de R$5.000 na hora para levar um Cerato 2.0 para casa. Vá fazer o seu test drive na Ipiranga 8113 ou na Ceará 370. Kia São Motors, Ipiranga 8113 e Ceará 370. Cerato 2.0, um carro para quem está no auge e sabe disso. Interior de couro, novo motor ainda mais potente e R$5.000 de bônus já incluso. Cerato 0 km por apenas R$89.990 em até 24 vezes sem juros. É na concessionária Kia São Motors de Porto Alegre. Ligue já para Kia São Motors e agende um test drive no Cerato 2.0.
deu para perceber que chegou a hora daquela dica maravilhosa da gelateria de Argento. De Argento faz aqueles sorvetes maravilhosos, cremosos, do estilo italiano, que são assim, ó, dos deuses, gente, dos deuses. Quem conhece de Argento sabe, né, como é que é esse, essa qualidade, esse sabor desse produto aqui é inigualável. Muita gente passeia lá pela Padre Chagas, enfim, e tem que dar aquela paradinha obrigatória para experimentar os sorvetes da Di Argento. Então tá aí a dica, para quem quiser também levar para casa, é só dar uma ligada para Di Argento, né, que tem delivery também. Olha aí que baita dica, hein? E se estiver indo para a praia, tá com vontade de levar uma coisa diferente para aquele churrasco, passa lá e leva um sorvete da Di Argento, não tem erro. Então tá aí. Fica a dica, esse foi o Dicas da Gigi aqui no Conversa de Shopping e aguardem porque já já eu volto com mais dicas. Eu tô de volta com Dicas da Gigi aqui no Conversa de Shopping e agora é hora daquela dica maravilhosa da Pane de Nani. A Pane de Nani, como vocês me acompanharam no programa passado, é aquele lugarzinho mágico, maravilhoso, escondidinho ali na 24 de outubro, mas que tem um mundo de sabores. Um mundo melhor que o outro, porque tem mil folhas, tem sonhos, tem pães maravilhosos, tortas, enfim, realmente é um mundo de delícias que vocês têm que conhecer. E agora aqui eu vou mostrar uma das delícias, que lembra muito aquelas nossas festas de aniversário infantil, né? Olhem que delícia, eu tenho certeza que vocês todos já comeram, já provaram e adoram, que é a pizza de sardinha. Olha só que delícia, gente, se vocês pudessem sentir o cheirinho dessa pizza daqui, tá dos deuses. E a Pane de Nani, o telefone vai estar aí no vídeo para vocês, mas vale a pena vocês ligarem, encomendarem. A Pane de Nani tem tudo. E também agora, nesse momento aí de pandemia, de flexibilização da pandemia, a Pane de Nani já está com algumas mesinhas também na rua. Então dá para tomar aquele cafezinho lá com um bom mil folhas, um bom sonho. Eu gosto muito de falar do sonho porque eu sou fã do sonho. Ou então dessa pizza de sardinha aqui, maravilhosa. Tá bom, gente? Então tá aí a dica da Pane de Nani, anota essa dica, fica na 24 de outubro, bem pertinho com a Marilã. Então tá, esse foi o Dicas da Gigi e eu volto já já com mais dicas pra vocês. Que você já conhece a Via Condotti, obviamente eu sei. Agora que ela está aqui no segundo andar do Shopping Total, certamente você também já sabe. Mas eu venho aqui para dizer que estou vestindo a Via Condotti e você, que como eu é um homem de bom gosto, tem que vir até aqui a Via Condotti para ver a diversidade de marcas que está te esperando. Bom, por exemplo, estou vestindo hoje uma calça da Kenzo, linda calça da Kenzo da Via Condotti. Vestiu super bem, não fiz nem a bainha da calça para que você tenha uma ideia. Esse blazer também, com acabamento muito bacana, um corte muito elegante. Também fiquei muito feliz com esse novo blazer aqui que agora me veste. E camisas como essa que estou usando, com diversas cores, algumas outras também com... Me fugiu o termo, que eu vou lembrar, que é aquele listrado, que também fica muito legal. Não é o que eu particularmente gosto, mas também tem para você que gosta, aquelas camisas mais listradas para você usar no seu dia a dia. Gravatas, cintos, cuecas, enfim. Moda masculina é lá na Via Condotti, aliás, aqui na Via Condotti, no segundo andar do Shopping Total. Obrigado, Carlinhos Klein, pela parceria conosco aqui no Conversa de Shopping. E você não perde tempo. Você que é homem, você que precisa rapidamente adquirir roupas com qualidade e ter certeza que não vai errar, Via Condotti. Estamos de volta com Dicas da Gigi aqui no Conversa de Shopping. E agora o assunto é tendência. A gente vai falar de sapatilhas. Olha só as sapatilhas que eu separei para vocês. Uma das tendências que está vindo muito forte por aí é o verniz. Então eu separei essa sapatilha que é básica, preta, enfim, de verniz, ó, para quem gosta, né, de sapatos que são super práticos também. Essa aqui, ela é de silicone. Uma sapatilha bem leve, bem gostosa, combina com qualquer coisa. Uma outra sapatilha bacana, um outro detalhe que tá vindo, são essas, não chega a ser amarração, mas essas tiras que pegam o pé. Olha que charme, né? Fica muito bonito na pele, uma graça, né? E essa aqui com esses strass aqui fica muito bonito.
Outra tendência é o animal print, né, que vocês já sabem, mas que está vindo também nos sapatos. Olha, isso aqui metalizado, então tem essa biqueira aqui toda em cobre, olha que legal. E tem as correntes também. Tendência fortíssima, tá, para a próxima estação, olha aí. Super bacana, né? Achei linda essa sapatilha, adorei. E ainda, esses frisos aqui, ó, como vocês podem ver, esses frisos dourados, também vocês vão enxergar bastante agora no próximo verão. Porque as sapatilhas estão vindo, muitas delas, com metalizado e também esses frisos, assim, ó. Então, chama bastante atenção, gosto muito. Então tá aí uma dica de tendência para quem quer largar o salto e andar aí de rasteirinha, tá bom? Então, esse foi o Dicas da Gigi, aqui no Conversa de Shopping, e a gente volta na próxima sexta. Obrigada pela tua audiência. E este foi mais um Conversa de Shopping aqui no canal BaTV. Mais um programa inédito, sextas-feiras, 8h30 da noite, com reprises em vários horários alternativos. Agradecendo ao Shopping Total, na Cristóvão Colombo 545, horários diferenciados em função das questões da pandemia, mas aberto esperando por você. E Kia Sam Motors, eu sou me locomovo com veículos da Kia Sam Motors. No caso, o meu veículo é lá da Kia Sam Motors, Ipiranga 8113 e Ceará 370. Aproveite o bônus de R$5.000 no Kia Cerato 2.0. Agradecendo a Georgiana Fauri com dicas da Gigi, a Jéssica Tarantino que trouxe pra gente hoje os destaques da Chocolato, e na próxima semana também teremos a estreia do Papo de Blogueira aqui dentro do nosso Conversa de Shopping e também do Conversa de Bar com a Candy Bertotto. Semana que vem tem mais Conversa de Shopping e eu espero por você. Até lá, tchau! Cerato 2.0, um carro para quem está no auge e sabe disso. Interior de couro, novo motor ainda mais potente e R$5.000 de bônus já incluso. Cerato 0 quilômetro por apenas R$89.990 em até 24 vezes sem juros. É na concessionária Kia Sam Motors de Porto Alegre. Ligue já para Kia Sam Motors e agende um test drive no Cerato 2.0.